tá achando da festa da Dona Nita aí? Tá muito legal. Quer alguma mensagem pra Dona Nita? Pra quê? Quer alguma mensagem pra sua vovó? Sua vovó? Já tá já pra ouvir do show? Vovó, quer alguma mensagem pra sua vovó? Te amo, vó. Fala que você ama muito ela. E aí, Danilinha? E aí? E aí, vó? Dá um recado pra vó. Fez aniversário, vó. Se vê se eu já gravei a mensagem já. Fez aniversário aí, vamos aproveitar a festa aí. E é isso aí. Tem alguma reclamação pra falar ou não? Mas só por quê? Aproveita e vai sair do ratinho. Ah, sei lá, velho. Não tem nem o que falar. Tem que falar. Não tem não. Tem reclamação mesmo? Tá de boa. Eu sei, da sua mãe. Parabéns aí, vó. Mais outros 71 anos de vida vão vir. Vão ser bem loucos, empolgantes. Aproveita isso aí. E é isso aí. É isso aí. Tem alguma reclamação da festa aí? Tenho. Tá tranquilo. Tá faltando cachaça aí, ó. Pelo menos pra ver. Ah, é. Como é que eu aconteceu aí? Eu reclamava da cachaça. Não, não é isso não. E aí, Nilzão? Dá uma mensagem pra sua mãe, caralho. Mãe, eu te amo demais. É muita emoção. Uma festa linda. Sua. Aqui no Hertha. Te amo. Tem alguma reclamação pra fazer? Ah? Tem alguma reclamação? Vai não. Sair do Atena. Não, nenhuma reclamação. Tá tudo lindo. Festa linda, perfeita. Por favor. Pra nossa querida mamãe? Mãe, te amo muito mesmo. Tem alguma reclamação pra fazer pra ela? Não, não tem. Não tem? Não. O que a senhora tá achando da sua festinha? Festaço, né, dona Liga? Muito boa. Tem alguma reclamação? Pode falar que vai sair lá no Datena. Vou mandar isso. Não, da Dilma, pode falar aí da, não, tá da Chuvarada, a prefeitura, é pode falar. É tudo perfeito, é tudo perfeito. Pode sentar o pau. Isso é muito importante. Nós e todos os irmãos aqui. Beleza? Exatamente. Mãe, parabéns. Mãe, feliz aniversário. Mãe, muitos e muitos anos de vida. Mãe, deixa eu gravar uma vez. Mãe, você merece. Deixa eu gravar uma vez. Esse ano lindo de vida. Mãe, você merece, tá? Eu agradeço pra você que merece. Vó, meu. Vó, não. É a minha pancona. Ô, pancona. Pancona velha, minha. Ô, pancona velha, trabalha. Eu te amo. Eu te amo demais. Você é tudo pra mim. Você é uma flor linda. Eu quero que você viva mais 70 anos. Que Deus te dê muita glória ainda pela frente. Eu te amo. Você tem alguma reclamação pra falar do nosso país? Fala que sua escola tá boa. A minha escola tá boa hoje. Esse ano eu vou fazer o sexto ano. Tá boa, né? Então, maravilha. Vou entrevistar as outras pessoas. Já volto aí. Mas, ô pai. Grava, vai, então. Oi, minha bebezinha. É aniversário da minha pancona véia. A minha pancona, ela tá fazendo
71. Quantos anos? Tá bom, então. Agora eu quero que você vai filmando todo mundo da vila. Vai ter muita coisa pra ela. Eu posso. É, você fala assim, manda uma mensagem pra minha avó. Gabi, meu pai mandou você me dar um recado pra avó. Eu também.
carinhosa, atenciosa. Você é mil maravilhas pra mim. Você não pode entender com outras palavras, mas eu te amo demais. E espero que você vive mais 770 anos pra você. Que você seja muito feliz o resto da sua vida. Que você tenha muitos cachorros e gatos ainda, porque você gosta, que eu sei. E eu te amo demais. Um beijo. Nego? Vamos aqui. Vamos voltar pra festa. O homem, né, da produção. Eu fiz muito vídeo. Olha, desliga aí.